Boa tarde a todos. É com muita honra, com muita satisfação que iniciamos a terceira live do projeto cultural Artistas Ararunenses em Destaque, através da Lei Aldir Blanc, uma promoção da Prefeitura Municipal de Araruna, através da Secretaria Municipal de Educação e Cultura e do Governo Federal. Hoje nós teremos aqui o Prêmio Cultural entre João Vitor Luiz e Alain Delon. Cumprimentar você que nos acompanha através da página do Facebook, página oficial da Prefeitura Municipal de Araruna, para você também que nos acompanha em qualquer parte do planeta, através do YouTube, via Araruna TV, ligada em você. E para dividir a honra de apresentar essa live, nada mais nada menos, a gente convida aqui o gerente de Cultura, Wellington Rafael, para saudar você que nos acompanha e falar da programação de hoje, da nossa terceira live. Wellington Rafael, boa tarde, tenha bondade. Boa tarde, Fernando Oliveira. Boa tarde a todos que estão acompanhando através da Araruna Web TV e Facebook da Prefeitura de Araruna. Estamos hoje na terceira live da Lei Aldir Blanc do município de Araruna. E vamos ter uma programação vasta hoje. 2 turnos e será o seguinte: teremos a apresentação do Coral Municipal com o canto natalino. Teremos Kevin e Wendel declamando Pereira da Silva, que é o filho mais ilustre dessa terra. O grupo de capoeira Filhos de Araruna. O grupo de dança Dançar Sem Limites. Barzinho da Dani Lima. E teremos a atração que vai se apresentar daqui a pouco que a gente vai anunciar dentro de alguns segundos. Mas dizer, Wellington Rafael, da satisfação de estar gerando hoje as imagens da live, direto aqui dessa unidade escolar, que é uma referência para a região, que é a Escola Municipal João Alves Torres. Confere, Wellington. Exatamente. João Alves Torres é a maior escola do município, nós temos mais de 800 alunos, é uma escola referência no município de Araruna, mas também na região do Curimataú paraibano. Notadamente, é um celeiro, é um lugar onde o potencial artístico pode ser muito bem valorizado se introduzido no ensino fundamental 2, dos seus diversos níveis. Colocar o aluno da rede pública municipal com acesso à cultura certamente gerarão frutos como estes que teremos daqui a pouco. Aliás, então, a direção e todo o corpo docente dessa unidade, agradecemos o espaço de onde, repito, através aqui do pátio, do palco, passamos a gerar a terceira live desse projeto da Lei Aldir Blanc. Eu gostaria, inclusive, Wellington, que você apresentasse essa primeira atração da nossa live de hoje, Wellington Rafael. Certo, Fernando. Bem, queria agradecer ao diretor Giomar e à vice-diretora da Luz por ceder o espaço da escola para essas apresentações. E nós vamos conferir agora a apresentação de Jaqueline e os Vagalumes da Esperança. Por favor, luz, câmera e ação já em evidência para esses artistas da terra. A gente sai de cena e deixa os vagalumes brilharem. Certo, Wellington? Valeu. Minha saudação em nome dos Vagalumes da Esperança. Uma boa tarde a você de casa que está acompanhando essa live especial. Live da Lei Aldir Blanc, promovida pela Prefeitura Municipal de Araruna, Secretaria de Educação e Cultura, Governo Federal, Pátria Amada Brasil, e é uma alegria muito grande para nós estarmos aqui. Antes da gente começar, eu vou apresentar um pouco o nosso grupo, tá? Apresentar quem são os integrantes dele. O nosso grupo, né, que foi oficializado agora em 2021, mas o nosso projeto de flauta começou ainda em 2020. Então, o nosso grupo é formado, né, por Raniele Pontes, Vanessa Alves, Júlia Richelli, Gabriele Gonçalves, esta que vos fala, Jaqueline Pontes, Cristiane, Emiline, Miguel, Henrique. Agora vamos fazer nosso alto de Natal, né? Com o tema Adoremos ao Deus Menino, ao som das flautas, uma apresentação especial que foi preparada com muito carinho para vocês e espero que vocês gostem, tá? Abençoada apresentação para todos nós.
Saudamos a todos. Adoremos ao Deus Menino ao som das flautas. Eis que um anjo anunciou que nasceu lá em Belém, Cristo nosso Salvador, que veio para o nosso bem. Alegrai-vos, povos todos, e num coro harmonioso, louvai com os anjos também. Vinde todos adoremos a Jesus o Redentor. Com alegria nos prostremos diante do puro amor, que por nós se fez criança, para nos trazer esperança e salvar a todo pecador. Onde brilha a estrela guia, que aponta o caminho, que leva à estrebaria, onde está o Deus Menino, serenamente dormindo nos braços da Virgem Maria. A primeira canção que vamos executar chama-se O Primeiro Natal. Nós dos Vagalumes da Esperança estamos muito felizes de estar aqui fazendo esse belo alto de Natal para vocês. Hoje, quarta-feira, 8ª de Natal, liturgicamente falando. E para a gente é uma alegria muito imensa. Hoje estamos em 6, né? Eu, Vanessa, Gabi, Rani, Miguel e Henrique, né? E a gente está muito feliz por estarmos juntos aqui, fazendo esse momento todo especial, né? Celebrando o Deus Menino, uma maneira de agradecermos a Deus por tanta coisa que a gente pôde vencer, né? Para nós foi estar sendo presente, estar aqui pela primeira vez apresentando, né, o nosso grupo de flauta.
que o ano que vem vai crescer e vai gerar muitos bons frutos para a cultura da nossa cidade. Desde já agradecemos todo o apoio que estamos sendo da Prefeitura Municipal de Araruna, na pessoa do prefeito Vital Costa, que tem promovido essa maravilhosa live da Lei Aldir Blanc. Parabenizar o querido Ayrton Rafael, que tanto tem incentivado a nossa cultura. Apresentaremos para vocês a próxima canção, Adeste Fidelis. Nosso álbum de Natal é um sonho realizado que surgiu na pandemia, né? Planejávamos ele durante todo esse tempo de pandemia que a gente começou a fazer as aulas online. O nosso grupo nasceu em 2020, o nosso projeto de flauta, mas no meio do ano ele precisou parar por causa da pandemia e aí veio as aulas virtuais e foi aí, durante as aulas virtuais, com muita luta, a gente planejou e pensou que quando voltasse o presencial a gente faria uma apresentação natalina. E nosso objetivo era esse, fazer uma apresentação natalina que levasse esperança. E daí então foi que veio o nome do grupo, Vagalumes da Esperança, porque a gente precisava levar essa esperança, esperança de que dias melhores viriam, de que tudo isso iria passar e de que a gente ia estar junto aqui, fazendo uma bela apresentação musical e levando cultura. E é isso que estamos fazendo hoje, nessa bela quarta-feira, nessa bela tarde, para você que está em casa acompanhando, que espero que estejam gostando desse momento tão especial que nós estamos vivendo, celebrando Deus Menino, com canção e com flautas. Faremos nossa próxima canção agora, canção Noite Feliz.
Bom, continuando, desde já, saúdo a você que está acompanhando a gente. Dizer que celebrar o Natal é celebrar a esperança, o verbo de Deus que se faz carne e habita entre nós. E nesse momento de gratidão que a gente sente, queremos desejar a vocês que a luz do menino Deus siga resplandecer sobre cada uma de vocês. Que o ano vindouro seja de muitas alegrias, de muitas bênçãos, de muita luz e, claro, esperança e música. Afinal de contas, somos os vagalumes da esperança. Bom, a primeira parte do nosso salto de Natal, a gente vai encerrar agora com a música Um Feliz, Feliz Natal, desejando, né, para vocês muita luz, muitas alegrias e bênçãos. 1, 2, 3. Muita luz para todos nós. E agora a segunda parte. Eu vou cantar uma canção natalina que eu preparei com muito carinho. Uma canção que eu gosto muito. Chama-se Ó Noite Santa. Ó noite santa, de estrelas tão brilhantes,
Agradeço a vocês, meus queridos dos Vagalumes, por essa parceria que a gente está tendo. Muito obrigada. Nossa, eu estou super emocionada aqui, gente. Porque para mim está sendo um sonho realizado mesmo, sabe? Estar aqui com eles, fazendo essa apresentação do jeito que eu queria, numa live mesmo da Leo de Blanc. Era meu desejo, era o desejo deles também. Então, desde já, muito obrigada. Obrigada mais uma vez ao prefeito Vitor Costa, Secretaria de Educação e Cultura, o Wellington Rafael, enfim, a todos os envolvidos nesse projeto que tanto bem tem feito a nossa cultura, que tanto tem beneficiado tantas pessoas, isso não só aqui em Araruna, mas no Brasil e no mundo. E a gente só tem a agradecer. Meu abraço a todos vocês que estão acompanhando a gente. E eu não podia deixar de agradecer, gente, a uma pessoa que contribuiu bastante para que eu levasse o projeto de flauta doce para cá. Essa pessoa mora em Natal, chama-se Catarina Chin. Ela é de um grupo chamado Esperança Viva, ela coordena lá o FRN. E eu tive a oportunidade de fazer parte desse projeto lindo que é o Esperança Viva de Natal. E foi graças a ela, que em um momento difícil, estava vivendo uma doença terrível, que era o câncer, veio até nós e disse, leve esse projeto adiante, né? Pediu para que eu levasse a flauta adiante. E eu estou aqui hoje com vocês, graças a você, a Deus primeiramente, mas a você, Catarina Chin, que espero que esteja acompanhando a gente lá em Natal. Muito obrigada, Catarina Chin, por tudo que você tem feito, não só pelo pessoal DV lá de Natal, pelas pessoas cegas, mas por todos nós que amamos a música. Você, lá em Natal, fez com que eu, Jaqueline Pontes, levasse o projeto de flauta doce aqui para Araruna. E hoje eu estou aqui. Muito obrigada mesmo. Valeu, Vagalumes! Para completar esse momento natalino, canção do rei Roberto Carlos. Vamos pedir ao menino Jesus paz para nossas vidas. Pedir que a pandemia cesse, né? Ela ainda está aí. Que acabe logo, né? Claro, hoje já temos as vacinas, mas que acabe logo a pandemia para que a gente possa voltar a fazer mais shows. Os shows já estão voltando, mas que possa voltar a ter mais apresentações públicas. E é isso que a gente deseja para 2022. Esperança para todos nós. Vou cantar, Roberto Carlos. Na noite desse
Desde já, gente, desejo a vocês um 2022 abençoado, que seja de luz, de alegria, de sucessos. Muito obrigada, Prefeitura de Araruna, Léo de Blanc. Foi um prazer imenso fazer essa live para vocês, gratidão.